Gas is inbound. Nossa, meu Deus, mano. Mais um Wolfenberry aqui, velho. We'll be in the safe zone. Come on! Mid de flecha. Enemy UAV active. PQD, Fel, tô voltando aí no telhado, PQD. Foi no telhado, eu acho. Vou ter PQD também. Ali, ó. Contact! Cadê? Desnato verde de assalto. Tem muito fácil nele, velho. Uau, que chosco. Uma boa. Ia comprar o UV ali, não deu tempo.